Um tem vírus, outro tem barata. Quando o outro tá sem barata, o outro tá com aranha. Não interessa, me dá minhas coisas. O que aconteceu? Ele se esborrachou. Vai ver só agora! Um momentinho! Ai. Minhas mãos estão sujas de Dalai Lama! A vergonha dele! Ele faz passar vergonha dele! Que hora não tem direito! Isso não é culpa da Jô. Feijão com aguanta agora. Mas a base também é culpa da Jô. O cara é nojento. Você é o cara. Você é o cara.